Governo se radia a estrada na B condição A e a capital dele. Estrada Sira e a capital dele, nebe durante ne, se dão que tem atenção no se governo uma canessan, direção a Loclaran, Bebonuk, a Mutin, Manlewana, no Lurumata, onde dificulta a movimentação transporte público no privado. Também o ministro de Obras Públicas, Samuel Marçal, promete se radia a estrada Hirakne e a tina ne, lhe orçamento geral Estado, tina rihun rua rua nulo resinhat, nebe aprovado ona. Kesta on ne be o inclusu kono ba dili laran ya ne dili uba ita bolu dia strada urbana ne be ke kuak kuazu i fat faten hutu kuak i lori foyer tama ba strada laran bua sara hutu ne sai prioridad ida pa ministeri obras publika ida ne ma ka osek ozame kulia prepara una dokumentus spera kata i ha fulang ida ruan elaran bel heta una companhia na dia companhia na be capacidade o de bel executa e ha fulan hira firmania ne ne bai ha dilara nian libor bana nian e orçamento geral estado tinha em rihun rua renulo resinhat governo aloca orçamento ba setor habitação na infraestrutura coletivas hamutuk tokon hat nulo resin lima Husi total nei fahe ba programa tolu makanesan desenvolvimento habitacional hamutuk besik tokon walu tokon tolu nulu resim ba desenvolvimento coletivo no abastecimento ba be hamutuk besik tokon lima. Felicia Fonseca, bem-vinda Ximenes, GMN.